Oi amores, hoje estou aqui para gravar um vídeo para vocês. No vídeo de hoje estarei jogando Marretão, porém só com efeitos sonoros. Como assim efeitos sonoros? O som do jogo será só de efeitos sonoros, deu para entender? Bora começar então, mas antes, quero pedir a vocês para se inscrever e deixar o like, comentem para mais também. Esse barulho é da fera se aproximando, então não fiquem assustados. Sai antes do PC acabar. Fera quitou. Mais uma vez.
Não acredito. Pelo menos contou. Eu como fera nesse mapa horrível. Vou lacrar com a cara de cada um. Estou escutando vários passos perto de mim. Achei você, enzinho da mamãe. Volta aqui, filhote. Toma lapada seca. Quitou esse cachorro. Estou escutando passos daquela cabrita seca. Parece que ela está do meu lado, mas não acho ela. Achei você, cabritinho. Achei você, cabeça de bola. Você não escapa de mim, bola de futebol. Tudo fraco.